Peixes, sejam todos muito bem-vindos, eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura. Peixes, eu vou abrir a leitura de vocês com o oráculo, tá bom? Então vamos lá, muito boa sorte e vamos que vamos. Signo de Peixes, por gentileza, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Peixes, por favor. Construindo blocos. Opa. Olha o andamento das cartas. Elas caíram, pá, e de repente o deck inteiro queria vir na mesa. Eu posso estar falando com um momento de pressa, tá? Porque tudo na leitura faz parte, tá? Da energia da pessoa. Almas gêmeas. Por quê? Fundo de deck abençoado. Peixes, que leitura bonita que se apresentou aqui na sua leitura inicial, porque logo de cara a gente está falando de uma conexão muito legal que você está vivendo na sua vida, seja com o pai, com uma mãe, com o cônjuge, com o seu trabalho, com um projeto de vida, um ideal de vida, tá? Vão adequando aí. Pode ser uma pessoa, pode ser um pensamento, pode ser qualquer outra coisa na sua vida que seja importante para você, mas tem um elo que une você e esse outro, independente de quem seja, tá? É um elo forte aqui. Tá? O curioso é que eu estou vendo duas pessoas ou duas energias que estão querendo construir alguma coisa. Tá? Aqui alguém está tentando levantar alguma coisa. Tá? E é muito interessante, porque eu sinto que uma das partes aqui, seja você ou o outro, já passou perrengues na vida, tá? Já passou ou está passando perrengues na vida. E aqui ainda tem, de certa forma, aquele companheirismo, aquela coisa que não te deixa desistir, né? Tem uma coisa aqui de eu tô aqui contigo, não desista, tá? E é muito interessante, essa pessoa, ela de alguma forma, ela está tentando se manter de pé numa situação difícil, tá? Ou ela já passou por uma situação difícil e ela agora está reconstruindo, né? Construindo um castelo com as pedras que te tacaram. É bem isso, tá? Aqui é alguém que está se reconstruindo na vida. E tem o amparo, sim, seja de um mentor, seja de uma pessoa da sua vida, seja de um anjo da guarda, mas tem a mentoria espiritual. E pode ser que essa mentoria espiritual esteja querendo te mostrar como fazer isso, como se reerguer, tá? Como se reerguer. Agora, ao passo que, ao mesmo tempo que você está construindo alguma coisa, tá? Tem uma coisa aqui também de me defender. Pode ser que eu esteja falando com alguém que parou de falar com outras pessoas, até mesmo por uma forma defensiva. Eu não quero mais me envolver, então eu ergo paredes. E quando a gente ergue paredes, né? Por um lado é uma construção, ok? Conseguem ver? E por outro lado, também é uma barreira. É do tipo, não se aproxime. É uma parede. Então, se é uma parede, ela tem dois aspectos. Ou eu posso dizer com aquela parede, aqui não, eu estou delimitando. Ou aquela parede está dizendo, eu estou construindo, eu estou me erguendo, eu estou elevando. Então, tem duas coisas sendo mostradas aqui para essa pessoa com quem você teve que lidar. Uma, eu estou me reerguendo. Duas, não se aproxime. Eu estou bem do jeito que eu estou. Então tem uma coisa que é o famoso 2 em 1.
E o interessante é que eu estou conversando com uma pessoa extremamente grata por tudo, tá? Agora, vocês vão ser intuídos também nos próximos dias, meses ou semanas, até anos, tá, gente? Até anos, próximos anos aí, a construírem alguma coisa que tenha tudo a ver com você. Luísa, eu gosto de artesanato, por exemplo. Vá construir alguma coisa, um negócio próprio teu, tá? Quem sabe aí um grande empreendimento de vendas. Luísa, eu gosto de cozinhar. Vá vender suas quentinhas. Tem dom para isso? Por que não? Então, alguma coisa que vocês têm muita afinidade aqui, vocês podem estar querendo levantar algo, erguer alguma coisa, tá? Fiquem atentos aos sinais, porque quando alguma coisa é mostrada pra gente, tudo tem um propósito na vida, peixes. Tudo. Não é à toa que aquilo está sendo mostrado para você. E mesmo que você fale, Luísa, eu sempre soube que eu tenho dom para cozinha. De boa, faço isso normalmente. Mas por que agora está tendo uma ênfase maior? Por que as pessoas estão falando mais? Por que as pessoas do nada falam assim, você deveria vender, hein? Olha bem os sinais. Por mais que você já soubesse. Mas olha bem os sinais. São sinais. Talvez você esteja sendo intuído a construa o seu próprio negócio. Porque alguém aqui está querendo construir alguma coisa. Alguém aqui está dando um direcionamento para você. É uma mentoria. Então não ignore. Não ignore o que está sendo dito para você de frente. É um dom que você tem? Faça bom uso disso, tá? Tem uma pessoa aqui que talvez não esteja vendo, tá? Ou talvez esteja tendo aquela modéstia extrema. Não, a gente tem que admitir, eu sou bom nisso. Sou bom sim, deveria sim trabalhar com isso. Deveria sim ganhar dinheiro com isso, por que não? Não é feio, trabalhar é feio? Não é feio, gente. Não é feio, tá? Então, não ignorem esses sinais. Principalmente quando as outras pessoas estão te incentivando. Porque tem uma pessoa aqui que vai se incentivar bastante, tá? E não se pergunte o porquê. Porque ela já viu o potencial em você, tá? Ela já viu o potencial. Então, se essa pessoa viu, outras também estão vendo. Tá bom? Peixes, vamos lá. Links abaixo aqui na descrição do vídeo. Frase de ativação. Vamos lá, peixes. Prospero em abundância. Prospero em abundância. Prospero em abundância. Amém, né? Amém. Gratidão. Porque palavra é manifestação. Tá bom? Por isso que eu sempre deixo as frases de ativação. Vamos com o tarô. O que mais para peixes, por favor? Sol, Lua ascendente, Vênus, Júpiter. Peixes, por favor. Oito de espadas. Tá vendo? Tem alguém que não tá percebendo alguma coisa. Isso é um perigo, hein? É o famoso tô dormindo no ponto, ó. Vamos conversar sobre isso. O julgamento. Arcano maior fortíssimo aqui. Virou uma aqui. Deixa eu ver quem é. 10 de copas. O que mais para peixes, por favor? 3 de pentáculos. Eu vou tirar mais uma, sim. Eu gostei dessa leitura e eu quero mais uma, por favor. Para peixes. Última carta. Cavaleira de pentáculos. Fundo de deck. Ela. A belíssima Dona Morte. Arcano maior de Escorpião. Maravilha. Maravilha. Peixes, sabe o que eu estou pegando aqui muito forte na sua leitura? Alguma coisa que você não está percebendo, tá? Aqui
está sendo intuído a você, reveja. Reveja quantas vezes forem necessárias, porque tem alguma coisa, pode ser um apego emocional, pode ser aí valores, ideias, pensamentos que estão te limitando em alguma questão. E aqui repense de novo, repense sobre isso, porque tem alguém que está dormindo no ponto aqui. Está dormindo no ponto. Essa pessoa não está percebendo que ela pode crescer muito. Ela tem uma coisa aqui de expansão muito grande para acontecer na vida dessa pessoa. Mas reveja seus pensamentos, tudo aquilo que te tolhe muito, que te prende em valores, em ideias. Sabe aquelas coisas de, não, eu tenho vergonha de aparecer na internet, eu tenho vergonha de arriscar um novo serviço, um novo trabalho, eu não sei se sou capaz, isso não é para mim não. Esse tipo de pensamento é o que a gente costuma chamar de 8 de espadas. É um pensamento limitante. Ele está te puxando para baixo e não te deixa fluir. Então, aqui está pedindo um repensamento sobre isso. Um repensar. Reavaliar. E aí podem ser questões que te prendem a nível familiar. Tá? E até mesmo tem uma coisa aqui de karmas familiares, que te prendem em karmas familiares. O modo de pensar, eu penso igual a minha família, eu penso igual a minha mãe, eu penso igual ao meu pai. E até certo ponto é legal. Mas quando você percebe que você está começando a vivenciar as mesmas derrotas do seu pai, da sua mãe, da sua família, e aí você começa a repensar aqui. Opa, ainda dá tempo, ó. Eu quero crescer, eu quero expandir, né? Porque tem uma pessoa aqui que já está prestando atenção. Ela já identificou de alguma forma, ela já entendeu que ela precisa se soltar de alguma amarra. De alguma amarra. Pode ser uma questão familiar, tá? Um valor familiar muito grande que esteja te impedindo de ir adiante, tá? Até mesmo valores ou crenças limitantes a nível de pensamentos. Tá? E aqui tá na hora de finalizar muita coisa na sua vida. Finalizar. Para que o novo se aproxime de você. Para que você expanda, que você cresça. E, inclusive, que tem uma coisa da colaboração das outras pessoas. Tudo foi parte do divino. Tudo aqui que você vivenciou até então, você tinha que passar por aquilo. Talvez por aprendizados, por experiências, mas aqui já se fez. Você já cumpriu. Então está na hora de soltar alguma coisa e seguir adiante, porque esse 10 de copas é a felicidade te esperando lá na frente. Com esse 3 de pentáculos eu posso muito mais. Eu posso muito mais. E caminhar junto aqui talvez seja um desafio, né, para essa pessoa para quem eu estou lendo, porque aqui, alguma coisa precisa desapegar, tá? Vocês precisam se desapegar de alguma coisa aqui, tá? Tá muito forte nessa leitura. O que mais? Para peixes, por favor. O que mais para peixes? O doguinho. A árvore. A foice. O navio. O que mais? Opa! A âncora. A mulher. O cavaleiro. Que força, hein? Eu tô me conectando com uma pessoa cheia de gás aqui, cheia de força. O urso.
Fundo de deck, a cegonha. Gente, tão poucas cartas e muita coisa para ser falada, tá? Fica comigo até o finalzinho. E peixes, eu vou pedir a ajuda de vocês. Quem puder, ó, ajuda com like, um comentário. Luiz, eu sou tímido, Deixa, nem que seja um coraçãozinho, eu já vou entender que você está querendo me ajudar o canal. Muito obrigada mesmo, tá bom? Vamos lá. Peixes, o que eu estou pegando aqui, meus anjos? É uma pessoa cheia de garra e determinação para quem eu estou lendo, tá? É uma pessoa extremamente determinada. Determinada a seguir em frente, tá? Ela já traçou o rumo que ela quer na vida. Eu estou falando de força, de determinação, de poder pessoal. Essa pessoa para quem eu estou lendo, ela descobriu um poder muito grande dentro dela. E não faz muito tempo, faz pouco tempo. Tá? Ela descobriu que ela pode muita coisa, tá? Isso ainda está muito recente, tá? Eu vejo uma pessoa extremamente abundante aqui, uma pessoa que ela carrega dentro de si a prosperidade, tá? E a prosperidade, para cada um de vocês, significa alguma coisa. Tem gente que só olha a palavra prosperidade como finanças, como dinheiro, e ok, mas tenham em mente que a palavra prosperidade é a nível de saúde física, emocional, familiar. Se eu falar eu sou próspera, eu posso estar falando que eu tenho uma família que me ampara, que me acolhe, que me dá mimos, que me dá colo, né? Então, eu estou falando com uma pessoa que ela tem o discernimento claro de que ela sabe que ela é próspera. Ela entendeu que ela é próspera, mas com custos aqui imensos. Porque aqui, ao longo da trajetória dessa vida, muitas pessoas foram retiradas da vida dessa pessoa, muita coisa ela teve que aprender. Tem uma coisa de aprendizado, tá? De cortar tudo aquilo que não faz bem na vida dela, e isso inclui também pessoas, tá? E aqui é alguém que está tentando crescer e expandir ainda mais, tá? Aqui ainda tem muita jornada pela frente. E pode ser que você esteja sentindo que as movimentações estejam lentas, tá? Pode ser aqui alguém querendo até mesmo trabalhar, até mesmo querendo comprar, tá? Para quem está querendo comprar carro, automóvel, van, moto, seja lá o que for, um veículo aqui, tá, gente? Tá muito próspero para trabalho com veículo. Ah, Luísa, quero começar a trabalhar com Uber, por exemplo. Ou eu quero levar e trazer crianças para a escola. Trabalho de van, transporte educacional, também tá muito bom aqui, tá? Porque tem uma pessoa que está querendo usar tudo que tem, tá? Eu já tenho carteira, Luiz, eu sei dirigir, eu posso ganhar dinheiro com isso. Tá muito próspero isso, tá? Para quem está querendo viajar, por exemplo, tá? Viajar, tá? Tá muito próspero também, até mesmo mudanças de local aqui, tá também próspero. Sabe por quê? Porque eu tô vendo você indo para um lugar onde possivelmente você vai ter mais alegrias nesse novo local. Posso estar falando, Luiz, daqui a uns meses eu tô pretendendo trocar de aluguel, trocar de casa, vender a minha casa, comprar um apartamento, comprar um novo imóvel, comprar um carro, comprar uma moto. Então tem uma coisa aqui de compra e venda muito grande nessa leitura. Outra coisa que eu estou vendo é esse poder pessoal se manifestando muito forte para vocês, tá? Ó, se vocês se afastaram de alguém, tá? Aqui é claro, eu estou vendo uma pessoa que espera ansiosa pelo seu retorno, tá? Essa pessoa, ela espera pelo seu retorno, tá? Deixa eu até ver aqui. Mas ela tem, essa pessoa, ela espera o seu retorno, ó. Mas ela tem segundas intenções, tá? Essa pessoa não mudou, tá?
era alguém que já te prejudicou bastante na vida, físico-emocionalmente, psicologicamente, tá? Não era uma aliança interessante, não. É por isso que essa pessoa, ela espera o seu retorno, porque ela quer mais do mesmo. Essa pessoa não mudou, tá? Não mudou. E tem uma coisa de um perdão congelado aqui. Ficou em suspenso. É como se alguma coisa ficasse no ar entre você e essa pessoa e nada foi resolvido, sabe? Mas essa pessoa espera por você. Eu não vejo isso acontecer. Você não vai voltar para essa pessoa. Nem essa pessoa vai voltar para você. Ela não vai ter acesso a você. E que bom, porque essa pessoa trazia um certo estresse para a tua vida. A nível de saúde aqui, peixes, eu estou vendo alguém tendo que se cuidar muito a nível de perder peso, tá? Alguém está precisando perder peso, ou, se não for isso, fazer uma reeducação alimentar, dieta, exercícios, tá? Descobrindo o seu poder aí, ó, que eu posso muito, né? E essa questão aí, até mesmo cortando o mau hábito de compulsão alimentar. Faça terapia se necessário for, tá? Vai ser ótimo, inclusive. Mas, no geral, gente, uma leitura ampla, falando sobre tudo aqui, muito boa essa leitura. Gratidão, universo. Peixes, frase de ativação, vamos lá? Prospero em abundância. Prospero em abundância. Prospero em abundância. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui.